Testando o capacitor da lavadora de roupas. Eu sou Davi Rocha da Silva e gostaria de compartilhar com vocês mais esse conhecimento. Eu gostaria também de pedir a todos os participantes do canal que se inscrevam, dê o seu joinha, ativem o sininho e compartilhem suas redes sociais para que mais pessoas tenham acesso a esse tipo de informação. O que nós temos aqui em minhas mãos é um capacitor, comumente usado em lavadora de roupa. E o que é um capacitor? Capacitores são elementos reativos que reagem à passagem de corrente através do acúmulo de cargas elétricas. Ou seja, o capacitor é capaz de armazenar energia eletroestática. Agora que nós já sabemos o que é um capacitor, eu gostaria de fazer um comentário a respeito da segurança, né, ao manusear o capacitor. Esse bichinho aqui parece ser inofensivo, de repente você pega lá em algum lugar, né? Toca na sua mão, pega nessa parte metálica aqui, e ao tocar aqui, você corre risco de morte. A carga acumulada nesse capacitor é muito alta, ela é capaz de matar uma pessoa, matar um animal. Então, toda vez que você for manusear um capacitor, seja esse, seja um pequeno, seja um de micro-ondas, tome cuidado, primeiro descarregue. Tirar a carga dele. E como é que normalmente as pessoas fazem isso? Tirar a carga do capacitor. Elas pegam uma chave de fenda, essa aqui é modelo Philips, e encosta aqui, ó, metal com metal. E aonde é que está o risco se essa parte aqui é isolada? O risco é que na correria, muitas vezes a pessoa esquece e toca aqui. Ao segurar na parte metálica da chave e fechar esse contato aqui, certamente ela vai receber uma descarga muito forte. E também eu já vi muita chave de fenda com buracos aqui na proteção, né? Talvez a pessoa não percebeu, tocou e ligou no que conectou aqui, a cacetada está armada. E nós vamos aprender também a descarregar de outra maneira, sem ser com a chave de fenda, tá? Eu vou demonstrar isso para vocês logo logo. O que nós vamos fazer aqui, primeiro eu vou carregar para demonstrar para vocês como é que descarrega. E como é que eu vou carregar? Está aqui, ó, o que eu tenho aqui em minhas mãos é uma fonte de energia. Isso é uma fase, isso é um neutro, inclusive ela está energizada. Como é que eu sei que ela está energizada? Está aqui um testezinho simples, olha aqui, ó, vou conectar, olha lá. A fase, olha aqui o neutro, né? Não tem nada, beleza. Nossa, mas por que você está pegando numa fase, né? Assim, sem luva na mão, sem alicate, sem nada. Então, é que eu estou com o pé, eu estou com o corpo isolado aqui no ambiente que eu estou. Se eu tivesse com o pé no chão ou com a sandália que tivesse deixando eu contatar o dedo no chão ou o pé no chão, certamente eu ia levar um tranco aqui nessa fase. Eu aconselho a vocês que não têm experiência em mexer com a elétrica, não fazer esse teste sem o acompanhamento de uma pessoa habilitada. E para as pessoas habilitadas, né, além de ter um acompanhamento, usar óculos de segurança. Tá? Então todo mundo que for fazer esse teste, usar óculos de segurança, porque nós vamos mexer com eletricidade que vai causar faísca. Então eu vou carregar, né, vou pô-lo aqui, olha como é que eu carrego. Né? Encosto o neutro e dou uma lambidinha aqui com a fase. Ó. Carregou, já está carregado. Então, a partir desse momento, existe uma carga muito alta aqui dentro. O que que normalmente as pessoas fazem? O objetivo desse vídeo é dar uma ideia, né? Dar uma sugestão para que você não estrague o seu componente eletrônico. Fazendo isso que eu vou fazer aqui, dá uma olhada, olha o que acontece. Ó. Olha a pancada. É uma pancada muito forte. Uma frequência você fazendo isso, você vai danificar, né, o seu capacitor. Eu vou carregar de novo. É bom que vocês observem aqui, ó, que por norma de segurança, dá uma olhada, a fase está menor do que o neutro. Isso quer dizer que se eu soltá-la aqui, ela não vai encostar no neutro e fechar curto. Vou carregar de novo, olha o que acontece. Mais uma vez.
Carregou. Agora, olha a ideia simples e barata para você descarregar o seu capacitor sem o risco de estragar e o risco de você ser eletrocutado. Dá uma olhada aqui, ó. A diferença do estralo, a quantidade de faísca, o barulho é bem menor. E o que é isso, Davi? Isso aqui, ó, é um resistorzinho que custou, se eu não me engano, R$1,50. E o que eu fiz aqui para evitar de tocar nos contatos metálicos? Eu descasquei fio e encapei aqui, ó, colando com super bonde. Ou seja, a possibilidade de eu contatar o metal aqui, ó, é muito pequena. Vamos fazer de novo? Vamos fazer de novo para que ficar claro e objetivo. Vou carregar de novo o capacitor, olha lá. Carreguei, não precisa mais nada do que um toque desse, viu gente? Um toque desse é o suficiente, olha lá, vou descarregar, olha a pancada. Vou carregar mais uma vez, olha aqui. Neutro e fase. Carregou. Agora vamos usar essa ferramentinha simples e barata aqui, ó. Olha lá. E segura, né? Simples, barata e segura, ó. Nem parece que você descarregou o capacitor, né? A gente quase que não ouve nada. Então, o teste era esse, né? Carregamos e descarregamos de duas maneiras, né? Fizemos descarregamento do capacitor de duas maneiras diferentes. Essa aqui sendo a mais segura, né? Simples, barata e segura. Agora eu vou demonstrar para vocês como verificar se o capacitor está bom para uso ou não, né? Eu vou colocar aqui o meu multímetro na escala de resistência em 20K. E aí eu venho com a ponteira aqui, as duas ponteiras aqui no meu multímetro, ó, do multímetro no capacitor. Dá uma olhada lá. Vamos ver. Opa. Vamos testar aqui. Vamos ver se tem continuidade.